junto com o Clube dos Aliados, tenho o prazer de trazer ao palco Rodrigo Tisa!
Vocês mais do que plateia. Para mim isso daqui é uma celebração. Tem fã do Michael aqui? Tá frio, será? É que tá cheio, eu quero filmar. Ah, eles eram pra ver outra coisa. Não, é, gente. A gente vai fazer metade hoje. A gente faz metade do seu brincar. A gente vai melhorar um pouquinho. Eu vou tentar mais uma vez. Eu vou perguntar de novo. Acho que o pessoal vai ouvir. Vou perguntar de novo. Do Michael aqui. Porque o show tá só começando.
Rio de Janeiro nunca decepciona. Chega mais um
Thank you.
baladas mais bonitas do Rio de Janeiro. E uma das baladas mais bem-sucedidas do Rio de Janeiro. Mas não faz sentido nenhum cantar sozinho. Vocês cantam comigo? Mesmo? E se durante o refrão vocês puderem acender a câmera do celular, fica muito bonito, que fica parecendo um céu estrelado.
E o Michael sempre dizia que o amor vive para sempre.
aplauso, gente. Vocês querem dançar mais um? Então a gente vai fazer o que a gente não estava planejado fazer. Vocês que foram, que são e que sempre serão Pewitches. Okay.
Quero agradecer ao Gustavo Henrique da FMH. E eu quero aproveitar e avisar vocês que 1º de novembro vai ter um tributo muito especial aqui ao Cunha, feito por um cara muito especial chamado André Abreu. Não perca. E eu espero encontrar vocês numa próxima ocasião. Eu posso apresentar para vocês as pessoas aqui, vai ser aqui o Cunha, né? Eu volto qualquer dia. Eu posso apresentar as pessoas que fazem parte do show junto comigo? Recebam com muito carinho Sidivan, Juninho, Caio, Rony, Raul, Pérez, Guilherme, Vitória. Apresentar para vocês a dona do show, Priscila Freire. Time.
Mantenha. E eu cresci tendo certeza que um dia eu ia me encontrar com ele. Tinha certeza que um dia eu ia me encontrar com ele. E quando ele se foi, eu precisei lidar com a ideia de que alguns sonhos a gente não vai realizar. Então eu passei a achar que algumas pessoas nasciam para se realizar e outras nasciam só para assistir. E a gente teve a ideia desse show, no começo a gente não via nada de incentivo. E eu não estou exagerando, a gente não via nada. Mas a gente queria muito fazer isso. E aí a gente fez, e a gente viajou o Brasil, já viajou pra fora, a gente dividiu com o coreógrafo do Michael, com o guitarrista do Michael, com o back vocal do Michael. Por causa desse show, porque vocês vêm assistir a gente, acharam que eu merecia estar em neve, não pude conhecer a casa do Michael. Quando esse show completou 10 anos, a gente celebrou a obra do Michael fazendo um show lá na Broadway, em Times Square, em Nova York. Um show 100% brasileiro. A gente chegou lá e ficou nossa bandeira. Aí a gente fechou pelos Estados Unidos, foi parar na Ásia. A gente escutou duas noites no maior teatro de Dubai e descobriram a gente e chamaram a gente lá do Catar durante a Copa. E a gente fez o primeiro show do Viva Com Fest para 40 mil pessoas do mundo inteiro. Um show 100% brasileiro. Essa semana mesmo a gente acabou de chegar de um negócio muito louco, a gente foi fazer um show lá na China. Foi a primeira vez que um artista americano foi homenageado em solo chinês. E aí de lá a gente foi para os Estados Unidos e agora a gente está aqui. E eu só estou falando isso porque vocês fazem parte de todas essas vitórias. Eu estou dividindo isso com vocês. E eu estou falando isso porque aqui tem muita gente e é possível que também tenham pessoas com sonhos. Que também tenham falado para alguém dos seus sonhos e tenham escutado que o sonho é pequeno, que o sonho é idiota, que o sonho não vale a pena. Então, se você tem um sonho e já ouviu isso de alguém, ignore. Porque só você sabe o quanto você está disposto a pagar para os seus sonhos se realizar. Se você sonha, você tem que realizar. O Michael mora no coração de milhões de pessoas no mundo inteiro. Essa daqui é só a minha forma de dizer para o mundo, muito obrigado, você mudou minha vida. Todas as canções, todos os figurinos, todas as coreografias que a gente... Oi, Manu! Muito obrigado por ter vindo aqui no seu primeiro show. Espero que você tenha gostado. Espero que tenha sido o primeiro de muitos. Todas as canções, todas as coreografias e todos os figurinos que a gente apresentou aqui essa noite não me pertencem. Pertencem a ele. Eu só pego emprestado pra gente se divertir, mas eu tenho que devolver. O show é dele e quem encerra é ele. Rio de Janeiro, muito obrigado.